O trecho da BA-667 entre o entroncamento da BA-262 e o acesso ao município de Santa Cruz da Vitória, na região sul do estado, vai ganhar nova pavimentação. Alívio para motoristas que vêm enfrentando dificuldades para trafegar pela rodovia. Já um bom tempo já que está ruim assim, né? Tem que manda passar a máquina, mas depois torna a ficar ruim de novo, né? Então, asfaltando para a gente fica bom, né? O governador Rui Costa assinou a ordem de serviço durante visita à cidade e anunciou também a abertura da licitação para a recuperação do trecho da BA-667 entre Santa Cruz da Vitória e Itaju do Colônia. Assinamos a ordem de serviço para iniciar aqui a entrada da cidade, são 2,5 km, no valor de R$ 2 milhões, e também a licitação de R$ 15 milhões até a estrada de Itaju do Colônia, até a entrada aqui de Santa Cruz da Vitória. Então, investimento em infraestrutura, recuperação das nossas estradas, principalmente depois dessa chuvarada. Rui ainda autorizou o convênio com a Prefeitura para a reforma do Mercado Municipal de Santa Cruz da Vitória e para calçamento de ruas. Também foi autorizado o convênio para a reforma da creche municipal Professora Marieta Mafra e autorizou o início da licitação para ampliação e modernização do Colégio Estadual John Kennedy. O sinal da TVE e da TV Educa Bahia foi dado como inaugurado na cidade. Aqui em Santa Cruz, o governador já autorizou a gente fazer um convênio com a Prefeitura Municipal para a gente poder modernizar ou reformar uma creche. Nossa escola estadual aqui, nós faremos uma modernização. Nós faremos mais um bloco de 6 salas. Vamos fazer uma nova quadra coberta. E vamos ainda fazer um auditório teatro, um refeitório e um vestiário. A visita também foi marcada pelas entregas de equipamentos para o Consórcio de Desenvolvimento do Território do Médio Sudoeste, de uma ambulância tipo van para o município e de geladeiras, fogões e botijões de gás para moradores de Santa Cruz da Vitória, que foram atingidos pelas chuvas que recentemente causaram transtornos na região. Mais famílias, todas cadastradas pela Prefeitura, receberam kits com colchões e cestas básicas. Estou alegre, agradecendo a Deus por ter me dado saúde, né, de ter mandado esse governador para aqui para Bahia, para Santa Cruz da Vitória, para ajudar a gente, né, as famílias que foram afetadas. Estou muito contente.